Then you wanna get mine. They wanna get mine. Go home to see them. I ain't got just a matter of time for you stealing. It's alright, just a matter of valeu, nós estamos chegando no final, vamos mandar a saideira aí pra vocês, pra aula. E nós também, nós temos aulas também. Ei. A gente tá... Nosso baterista é o melhor guitarrista da banda. A gente tá procurando um batera aí, se alguém for foda aí, se você quiser se candidatar. Daí eu posso parar de tocar guitarra também. Mas é isso aí, vamos mandar a saideira pra vocês. Peixe Trio, não esqueçam. Thank you.
Pessoal, queria agradecer a presença de todo mundo, queria dizer que esse foi mais um Toca Pra Mim DCE, faz parte da semana de recepção integrada DCE e APG. Queria lembrar todo mundo que agora 1h30 vai ter ali no auditório da reitoria a